Então, minha gente, nós estamos cá no bairro Ideal. O que nós estamos fazendo aqui? Colhendo. Não plantamos não, mas estamos colhendo. Já colhemos ali a acerola. Colhemos manga. Que lá em casa tem, mas manga, mas tá acabando já. E aqui é na rua, aqui é público, né? Então aqui é público, nós vamos pegando. Não, caiu agora. O pé de manga tá carregado e nós estamos colhendo. Caiu agora aí uma manga. Meu querido tá aqui colhendo aqui. Nós já temos... Hã? Caiu aí. Colheu aí. Aí. Tem... Eu ia cair, mas então onde foi? Eu vou procurar, espera aí. É aqui, minha gente, Ipatinga, Minas Gerais. Beijo!